Esse caminhão foi feito o motor completo, trocado o kit completo, feito a gabina e veio para casa. Encostado aqui faz 22 anos. E vai ser feito funcionar agora. Vamos lá, toca aqui. Vamos tentar. Vamos lá. Aê, meu guri. Vamos ver. Isso aqui foi o melhor Alfa Romeo que teve aqui. Funcionar o caminhão. 22 anos. 22 anos. E pegar na primeira, assim. Olha a lenta do caminhão. Olha a lenta. Ei, sem acelerar, sem nada. Isso aqui é caminhão toda a vida, tudo. A pressão do óleo tá em 5, a pressão do óleo. É. Vocês iam levar ele agora? Quem não leva agora, prega o pau. Traz a todos nós esta bela recordação
Estas raridades são boas recordações. Paulo Bordolan, trazendo esta relíquia, parabéns pelo capricho, pelo selo, isso é muito importante. Isso nos traz em memória tempos maravilhosos, tempos bons, tempos felizes, com estas maravilhas, estes caminhões, são realmente... Olha. O único cara que eu conheço que mexe com... Olha. Olha a cara do meu amigo aqui. Olha como ele tá já cansado de trabalhar hoje. Isso aqui tá desde a madrugada. 1h montando esse caminhão. Aí, já tá pronto, ó. Olha só que cena. Aí quanto trabalho, meu Deus do céu. Olha lá. E olha o extintor do bicho ali onde tá, ó. Nunca mais faz pra acabar de carregar, né? Agora vai mandar pro Dudu. Ó, depois vou mandar pra você, hein? Pode mandar, mas manda pra frente. Olha, manda pra frente. Funciona mesmo, bicho, é? E? A tupé tudo, papai. A tupé tudo. Rapaz. Olha o que você vai fazer. Olha só. Também sai se der uma raspada, meu amigo, de uma marcha. Olha o neguinho com a mala dele pra ir embora, não dá nem pra ver ele. Agora sim. É. É que o pé tudo esse aí. Eu tenho que ter tomado o saco pra quando a mulher vai ficar embora. Vou olhar aquela porta de frente. Neguinho, você não mexe nisso. Você não mexe nisso aí não, neguinho. Olha a mala dele ali pra levar, pra ir embora. Olha a porta, vai pra trás. Quatro alavancas tem o bicho. Olha. Isso aqui eu tenho que gravar, velho. Olha, calma aí, filho. Isso aqui tem que mandar pro Faustão. Pra aqueles caras lá, pra ver se arruma esse caminhão pro nosso amigo. Olha. Olha o neguinho. Mexe não, neguinho, que você vai descer. Tá ficando, tá mano, mané, papai. Olha lá. Olha esse bebê. Chique, hein, olha. Vou deixar eu filmar por dentro lá, pra vocês verem. Aí, bonito, hein. Acabou de chegar aqui, ó. Cimento. O Fietão tá aí, ó. Fica com ciúme não, Fietão. Calma aí.
Aí, ó, como é que é o seu nome mesmo? Paulo. Aí o dono aí do Fenemezão aí. Nós do Fenemê? Olha lá. Coisa linda. Aí, por exemplo. Soldado do papai? Aí, depois eu vou fazer mais vídeo. Fietão tá com ciúme lá. Aí, pai. O senhor que gosta? Tem um mesão aí. Olha o chassis isso. Vai vender ele? Vou vender. Ele ganhou de mim. Eu tô podre, ele não. Aí, já anunciei já. Ó. Quanto você vai querer nele? 60. 60 mil? Motor 366. Motor, câmbio e diferencial do ônibus. Longo. 120 no pé. Aí, é. De Bauru aqui com 16.800. Carregado de uma cimento. 1 hora e 15 minutos. Ele chegou 4 horas, que saiu 3 horas de lá. 3 horas lá dentro de Bauru. Abre aí pra nós mostrar pra galera aqui dentro aqui da cabine. Tá sujo. Pode tá subir? Tá zoado só. Tá nada, velho. Arrumada. Interclima, som, PX, cama, maleiro. Aí, ó. Se interessado, deixa no comentário aí. Tá aí, ó. Pega uma Kombi no rolo. Uma Kombi aí de uns 30 mil reais. Aí, qual é o número pra entrar em contato? 14 Bauru 996547649. Paulo. É isso aí, pessoal. No dinheiro tem desconto? Olha lá, no dinheiro tem desconto. Ó, vou vender porque eu tô ruim. Ele vai vender porque ele tá ruim da coluna. É isso aí, pessoal. Deixa seu like aí, se inscreva aí, deixa seu gostei aí. Se inscreva no canal. Barulho de fertão. Não. Até lá! Vou fazer um vídeo curto aqui pra você aqui, ó. 30 dias sem ligar o caminhão aqui, ó. Olha lá. Já com a placa preta, tô curtindo ele aqui hoje, ó. Domingo, rua tranquila, ó. Tudo funcionando, ó. Vai vendo aí. A luz de cortesia. Pisca alerta ligado, ó. Tudo funcionando, ó. 30 dias sem ligar. Bateu a chave, pegou na hora. Olha aí. Que beleza. Essa lanterna é um charme, né? Eu gosto muito dessa setinha aqui, ó. Olha que bacana. Olha o bichão aí. Deu 11.500, vai ficando esse horário. Esse aí vai ficando cinza, cara. A cor dele fica muito legal. Deixa eu mostrar o painel aceso lá. Olha o banquinho aí. Tudo no jeito. Painel aceso, ó. Dá uma acelerada aqui para uma amiga aí. A chave seta aí funcionando, ó. Isso é raridade, hein? Um abraço aí, companheiro. Até mais.
É ver esses caminhões funcionando, o pessoal já gosta. Gostei disso aqui, ó. Que uma vez eu ia fazer no caminhão da transportadora, essa ventoinha aí. Oi? Entendeu? Ah, aí já sabe. Motor original. Olha o sorriso da minha esposa ali, ó. Daqui dá pra ver, ó. Você vê o sorriso dela. Como é que Fenemê tá até no sangue dela. Você vê? É, não, tá bom, tá. E quanto? Ele não tá. Tá segurando o estacionário, né? Tá ligado? Tá. Não vai. Não, que isso aí começa a ver. Eu tenho assim, vou ligar caminhão em descida, já vou direto no estacionário pra ver. Não, nem vi. Ah, aí sim, né? Ali não passa, não. É, tem um toquinho ali de uns. É quase do meu tamanho ali atrás ali. Oi? Ah, esse caminhão tá bom. Ele tá com qual câmbio? Deixa eu ver. Ele é o tal câmbio original? Original do 180. Câmbio original, diferencial do 190. Olha o estacionário aqui, ó. É. É, nem força que ele vira bem essa bateria, né? Negócio de Fenemê aí pega, ó, você vê, ó. O pessoal fez um comentário o dia que eu peguei a ruralzinha lá, falei, ixi, se minha mulher me ver chegar com um negócio desse em casa, já a minha já tá acostumada de chegar com coisa até pior que aquilo, ela já viu. É, eu trouxe a mulher pra ver também, né? Você sabe que o... Ele se recusa a ver isso sozinho. Né, me recuso a ver Fenemê sozinho. Tem que pôr ela pra ela se animar um pouquinho. Pra ver, né? Até comentei no outro vídeo aí que
É, que eu já tô treinando a mulher que os outros falam que Fenemeca é máquina de fazer andarilho, né? Os outros têm medo de fazer essa piada. Aí eu tô ensinando ela ficar junto comigo, pelo menos se eu perder tudo, a mulher fica comigo nessa vida de andarilho. Pra não ficar sozinho. Oi? A minha não gosta nem daqui. Não gosta não? Nossa. Ó, eu falo pra você, ó, Deus me abençoou com a mulher de ouro, porque... O que eu mais gosto que você tem é seus filhos. É porque aqui... Porque, meu, a mulher pra aguentar o cara mexer com o caminhão velho assim... É, ela tem que gostar também, porque... Né? Ela tem que gostar. Eu sei que ela ficava arrumando. Pelo menos a bateria agora é nova, né? Vamos ver. A outra também, a que tá descarregada. Ela já mostrou que tá boa. Poxa. É estranho. É estranho. As duas fracas. É, porque lá é 24, né? O motor tá leve. Qualquer coisinha que é. Vai. Tá acelerando? Se não acelerar, não funciona não. Pode acelerar, vai bombando. Tá bom. Tá bom, ele não tá estrangulado não? O afogador aí. Tem que ficar pra trás. Ele tava pra frente ou pra trás? Tava pra frente. Tava pra frente e não vai pegar mesmo. É difícil. É, pode acelerar, dá umas bombadinhas antes. Pera aí. Vai, até forçou o arranque. Se eu tivesse visto que tava estrangulado, eu já tinha pego, já. Vai. Espera aí. Vai. Aí ele forçou a bateria. Forçou a bateria e o arranque. Se eu tivesse visto já que tava estrangulado, ele tinha funcionado. Tá folgado esse cabo terra aqui, ó. Tá até fumaçando. Ó. Ixi, não dá nem pra pôr a mão. Queimei até o dedo. Isso aí, se não apertar bem apertado, ele não pega de jeito nenhum. Pode apertar com vontade mesmo. Cuidado que tá quente. Se encostar a mão aí. Espanar. Oi? Espanar. Deixa eu ver. Ele tá com porca do outro lado, não. Ah, ele não vai. Você não vai pegar, não. Esse parafuso não é nem daqui, né? Parece. Tem que pôr, trocar esse parafuso aí e colocar. Cuidado que tá quente aí. Peguei aí. Isso aí, cabo, se não apertar, não tem jeito aqui o cabo terra. A corrente, ele perde todinha a corrente no chassi do caminhão. Só se ele tivesse com o cabo direto no arranque, né? E pior que ó, tá tão quente o parafuso que não dá nem pra pegar nele aqui. Será que tem umas duas arruelas? Deixa eu ver aqui. Vamos ver, que agora é pra funcionar. Deixa eu aqui. Se ele não virar já rápido. Pode acelerar ele aqui. Oxa. É agora porque acho que forçou, né?
Forçou porque... Bateria, né? É, pensa que não, ela... Ela força a bateria. Bora colocar outra. Trocar uma bateria aqui pra ver se... Você chegou a bombar um pouco aqui? Deixa eu dar uma bombada aqui na bombinha alimentadora aqui. Ah, ela tá com um pouquinho de ar no sistema. Deixa eu bombar aqui pra ele puxar um pouco de diesel, dar pressão na bomba. Ainda mais que ele tava com a mangueira fora, né? Tá leve a bombinha aqui. Tá só um toquezinho na partida, de, só pra ele virar um pouco o motor. Ele dá uma muda só um. Tá bom. Vai, vamos ver se ele vai. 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 É o motor de arranca dessa falinha chata aí que ele não aguenta empurrar. Pera aí. Vai. Que carinha é essa? Tudo isso é fumaça? Cada fumaça? Normal. Aí, depois que pegou a primeira já. O senhor já chegou a ligar a tomada de força da caçamba ou não? Não, né? E tá sem a bomba ainda também, né? Não, estourou a... A mangueira? Acho que vai descer daqui que não dá nada. Tá. Aí, esse caminhão aqui... O amigo Cachola falou que esse caminhão era dele. É, tem uns anos que ele vendeu ele, hein? Ficou feliz da vida de ter visto esse caminhão aqui na, no vídeo aquele dia que eu fiz. Quando eu trouxe o amarelão pra cá. Como eu falei, ele é motor Scania maçarico. É? Aí, ó. Ele é um motor Scania maçarico com a caixa do ônibus. Né? Com a caixa do ônibus, 5 marcas. É, só que ele foi adaptado, por isso que eu falo pra vocês, o que manda é a transmissão. Né? Esse caminhão aqui,
Quem vendeu o caminhão pro seu Licínio falou que ele tava com diferencial, né? Ele não era diferencial longo, mas não era reduzido. Esse caminhão não tinha força, tinha lugar que ele não conseguia subir. Ele trucado. Aí colocou o diferencial tincão nele, né? Deixa eu ligar a lanterna aqui pra... foi colocado o diferencial tincão reduzido, né? Mas aí ele falou que ainda não testou. A gente vai vir aqui, o dia que eu vim, eu vou colocar ele pra rodar, pra gente fazer um teste nele aí. Provavelmente vai subir, porque agora com diferencial reduzido, né? A reduzida faz a diferença. Ele é o diferencial tincão, tá com pneu mil na tração, tá vendo? O truque dele é original. Ó, eu gostei mesmo foi dessa carroceria aqui. Foi dado um... colocado um perfil reforçado aqui em cima dela. Ficou até reforçada, ficou boa. É, a minha carroceria, eu vou dar um talentinho nela, né? Depois, eu coloquei um perfil em cima, o perfil foi um pouco fino. Mas também o que deixou, acho que ela mais firme, que eu tô vendo aqui, ó. Tá vendo? Foi colocado uma barra. Olha a barra que foi colocada aqui, ó. Eu vou fazer um esquema assim pra mim, né, também. Pra quando tiver vazio, eu colocar essa barra aqui no meio, aqui, ó. Pra as tampas ficar travadinha quando tiver vazio. Porque quando tiver carregado, olha lá, ó. Andando devagar, a redução dele, ó. Vai bem devagarinha. Olha só a força. Quase que nem anda. Ficou com medo, tio? Minha esposa ficou com medo. Minha esposa ficou com medo. Veio aqui, garrou no meu braço aqui de um jeito que... Patinou. Tá patinando ele. Tá com pouco ar, nem carregou o ar direito. Ele tá com pouco ar também, tem que ficar esperto com o freio. Mas ele tirou alguma mangueira? Quem tava carregando? Mas tava segurando bem. Ah, colocou na tração, agora que eu vi. Não, entendi agora. Vai ter que tirar aquilo lá também, tá vendo? Tá torto aquilo lá. Agora que eu vi que ele colocou, você colocou o cuicão na traseira também, né? É, não vai. E outra coisa, não vai resolver, não tem que trocar aquilo lá. Tá torto. Uma acertada dela aí, total dela. Você tá colocando a ré no câmbio da frente ou no de trás? Coloca no de trás que fica melhor. A ré você tá colocando em qual? Foi? No da, você fala não, na alavanca da frente você fala, né? É bem melhor. É melhor de carro, de engatar. A alavanca de trás ela é meio ruim de engatar mesmo. É, ele já pegou os macetes, tá vendo? Ó, do. É. Minha esposa já correu pro outro lado, olha lá onde que ela tá, ó, de medo, ó. Ficou bem longe. Na hora, a mulher já tá acostumada a andar em caminhão velho comigo já. Desde quando eu tinha meu primeiro Chevroletzinho, ela já andava já com ele, comigo nele. Vai colocar ele aonde? Aqui, aí do lado. Vem aqui assim, ó. Vem aqui assim, ó.
Tipo, vem com ele assim, ó. Ele não tá fazendo nada de ar. Ah, tá fazendo não. O negócio que a gente continua tudo, sabe? Aí ele não tá fazendo, mas você pode ver quando ele pisa, ainda dá um pulo. Vem reto com ele, aí depois acho que você jogar ele assim, ó. Aí você consegue encostar bem ele aqui se quiser. É, não, com certeza. É, mas é. Mas quanto mais pesado ele vai ficando, menos ele patina. Eu coloquei um desses pneus aqui, coloquei até só os pneus menor atrás. É, atrás é melhor, para os menor mesmo. Joga lá na rampa. Joga na rampa que aí depois eu acho que ele consegue vir aqui certinho. Não, ele, essa redução dele é um trator esse caminhão, meu, pra subida. Ele é um trator. E a vantagem dele é que você não precisa acelerar pra ele, pra dar força. Você vai com ele quase, você, por colocar peso, você firmou o pé um pouquinho, ele vai embora. Porque a força dele tá na redução, não é no motor, né? Joga tudo ao contrário, pra cá. Aí ele já vai vir aqui, jogando já vai vir aqui, certo? Pelo menos fica mais encostado, né? É. O senhor quer jogar aí nesse espaço? Não, eu queria ver se... Que nem tava o outro, tava aqui, ó, o pneu dele. Aqui, ah, entendi. Aí eu queria ver se ele chegava no fundo desse aí. Ah, entendi. Traseira com traseira aí, né? É. Pode vir, vem. Pode jogar ao contrário agora. Isso, pode jogar tudo, joga tudo. Joga tudo, pode jogar tudo. Ei, pode jogar tudo. Pode jogar tudo, a traseira pra lá, vai. Dá pra fazer. A parte elétrica é rápida. Já liga alternador, já liga tudo já. Só jogar tudo, só pode ir. Vai. Tá bom aí, tá bom, tá bom. Acho que aí tá a força, velho. Tá bom. É bom pôr no meio, que pelo menos ele não vai nem pra trás nem pra frente. Esse freio aqui é o melhor freio que existe. Ah, esse aqui é o que eu mais confio. Então, ó, depois eu vou te mostrar. Não sei se compensa. Aí, pessoal, mata a saudade do amarelão aí. Que daqui pra novembro a gente vai dar um talento nele e nesses daqui tudo. Se Deus quiser. Em nome de Jesus. Agora vamos embora aqui que a mulher tá impaciente. Não aguenta mais ver Fenemê na frente dela. Chega por hoje. Isso aí, pessoal, abraço. Deus abençoe todo mundo aí, tudo de bom. Ó, oh.
pode xingar, minha conta, eu xingo. Pode xingar. Pega fogo, caralho! Esse aí é o fogo, esquentando o óleo do motor. É pra aquecer. 8 meses parado, né, Dimitri? Agora fala. Aquecendo. Fala bacana, ele tem 8 meses o parado. Cárter. Aquecendo o cárter. Para que o óleo, na hora que o motor funcionar, alimentar a parte de cima do motor sem entupimento de óleo congelado. Ó, óleo tá bom. Aqui é o motor do D11. Estão vendo aí a fumaça subindo aí, mas é a fumaça do óleo diesel. Agora, tira mexendo aí, aí tirando o bico. Tirando o bico não. Tirando o quê? Acionar o elemento. Pisa o acelerador pra mim aí. Pisa o acelerador. Pisa o acelerador. Pisou? Pisei. Eu vou bombar aqui agora. Pisar e ficar segurando? É, fica seguro. E o Tineiro está fazendo o... bombando o óleo. O motor, o óleo vir até na bomba injetora. E depois acionar os elementos. Pra acionar os elementos. Fala aí, Tineiro. Acionar os elementos para encher os canos que estão vazios no decorrer de 8 meses. Você tem um charuto também? Você quer o que agora, Dinei? É um charuto, e mete fogo no charuto também. Você vai fazer o que agora? Vai pegar o charuto e vai colocar no? Dá o charuto no motor para preparar. Não, não. Chega fogo essa bosta aí, vai. Vou chegar fogo no charuto. Pega fogo aí, rapaz. Como é que é o nome do trem, Dinei? Charutão. Sobe aí que você bombar. Pera aí, deixa eu ver o charuto, deixa eu ver. Tem a bomba. Pera aí, deixa o charuto, pera aí. Tá apaixonado, né?
trocar de bateria, larga na lenta, eu vou trocar de bateria agora. 60% pra cá aí.